A empresa Reunidas ainda não confirmou a lista completa dos nomes, mas divulgou os nomes das vítimas fatais. Neiva do Carmo Padilha, 56 anos, Helenita dos Santos Ferreira, 65, e Janir Antônio Jung, sem idade confirmada, não resistiram aos ferimentos. Fernanda Jabonski Jung, de 9 anos, filha de uma das vítimas fatais, aguardava a chegada de familiares no Hospital Misericórdia de Blumenau até amanhã desta quinta-feira. 21 pessoas foram internadas em hospitais de Blumenau e Jaraguá do Sul, mas receberam alta médica na manhã desta quinta-feira. Voltamos ao estúdio.